Bem-vindos ao Tradicional Hunters, que oferece mais um vídeo de renda pessoal que joga. Curte o canal, ou simplesmente gosta de ver no YouTube, para o arqueiro. E que uma série de coletando de abates. Desta vez, o animal apresentado será o fazão, um animal bem interessante. Uma das aves aqui do The Hunter, com certeza um animal que eu particularmente gosto de caçar. Um animal bem fácil caçado, principalmente aqui em Riftfelden. Portanto, é um animal bem interessante. Não paga tão bem, mas quando você pega animais grandes, no caso, é sempre muito bonito, muito bacana. E neste vídeo estarei trazendo a coletânea de abates de vários animais bons. É, tem vários animais aí de 27 pontos, que é bem comum você estar encontrando fazões de 27 pontos. E no finalzinho do vídeo, com uma cereja do bolo, estarei colocando aí um dos maiores fazões que peguei até hoje. Então, no meio do vídeo tem alguns animais interessantes, vários fazões de competição, alguns que eu ganhei competições, outros que quase ganhei, mas vários animais muito bacanas, muito interessantes pelo meio do vídeo. E no finalzinho, com a cereja do bolo, você colocando um dos melhores, acho que é o terceiro, se eu não estou enganado, o quarto maior fazão que peguei até hoje, mas é um dos maiores fazões que peguei até hoje. Mas enfim, espero que gostem mais desse, fiquem aí com o vídeo, apreciem. E fiquem todos muito bem. Até a próxima e valeu!